Então aqui é um Massey Ferguson 5710 com grade de 28 discos intermediária. É o mesmo trator e a mesma grade lá do primeiro vídeo daí do canal. E já acaba aqui de passar a grade nessa rosquinha que vai ser plantada do milho safra 22. Então daqui a pouco chega o trator para plantar, passar a plantadeira aqui. Quando chegar eu mostro aí para vocês. Na região aqui choveu esses dias, então a terra tá boa para tá plantando, para tá passando a grade. E o MF tá lá, botando pressão na grade intermediária. Mostrar mais detalhadamente, passando a grade ali, como ela afunda. E o motorista é qualificado. Agora não dá pra ver. Então esse terceiro vídeo vai ficar um pouquinho longo, porque eu soube que o trator tava vindo pra cá. Aí eu já fiquei na espera, comecei a filmar desde que começou a mexer aqui na terra com a grade. E nós vai ficar aqui até acabar aqui de passar a grade e de plantar. Fazer dois vídeos. Esse vídeo aqui vai ser passando na grade e o outro vai ser plantando. Vou dividir em dois vídeos para ficar melhor, para não ficar muito grande. Poeira quem faz é aqui, viu? Comida tá até boa de virar e plantar também. Só que eu acho que só vai plantar aqui à tarde, porque agora já é meio-dia, já tá na hora de almoço. Mas eles não pararam agora, pararam até agora. Acho que só vão parar aí até terminar aqui tudo. Falta pouquinho, só falta aquela área dali. Isso aqui é que tá com a terra clara. Acho que tá assim, com a terra escura já foi virada. Por exemplo, essa aqui. Essa aqui tá clara, mas já foi virada. Agora de lá não tá virada ainda não. Já tô novinho, ano 2020, 5710 aí. Esse não é tão bem novo de ano, mas de lataria é novo. Tá bem novinho. Ele é ano 2020.
Eu nem soube do lançamento dele. Eu fui saber agora. 2 anos depois que lançou. 2 anos.